Neste momento convidamos irmãos da Europa, naturalmente Alemanha, Holanda, França e de outros países que estão representados da nossa igreja na Europa. Chère mère, famille, Église et tous sympathisants de l'Église Nation pour le Christ. Père, nous voulons vous remercier, vous dire que nous sommes les fruits de votre vision. Votre enseignement nous a transformés et nous souhaitons qu'il puisse transformer le monde entier. Nous allons continuer à semer dans la plateforme pour que le message arrive à tous. Que le Saint-Esprit vous élève à 100% des capacités qu'il vous a données. Que tous les genoux se plient devant le Seigneur Jésus-Christ et que toutes les langues confessent que Jésus-Christ est le Seigneur des Seigneurs, le Roi des Rois, pour la gloire de Dieu. Dieu vous a donné une bénédiction qui est la mère pasteur, qui est le miroir de toutes les femmes. Merci papa Kouten, merci mère Christina, qui vous a mis au monde comme cadeau pour l'humanité.
Merci Saint-Esprit, au nom de Jésus. Nous vous disons à bientôt en France et à l'année prochaine pour le 12e anniversaire. Jésus-Christ est le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Uma salva de palmas para nossos irmãos da nossa igreja na França, bem forte. Grande chose, seulement notre présence ici, nous sommes enchantés. En ce moment, nous avons un petit cadeau, mais c'est pour l'église,
pour aider les mamans à faire le ménage dans l'église. Au moins, de ce côté-là, c'est seulement un robot pour faire le ménage à l'église. Et un petit souvenir pour maman et papa, et nous vous remercions. Bem forte para os nossos irmãos da nossa igreja na França, demonstrando e manifestando a sua alegria por estes 11 anos do Ministério das Nações para Cristo, e saindo de longe só para vir celebrar esta graça, essa bênção diante do nosso Pai. Aleluia! Bem forte para o Senhor Jesus. Alguém está feliz neste lugar? Está verdadeiramente feliz? Então diga glória a Deus. Quero me despedir da palavra aos nossos irmãos da nossa igreja na Alemanha, que naturalmente também tem uma palavra a dizer em torno desta celebração, destes 11 anos do Ministério Nações para Cristo. Vater, auf dich vertraue ich. Solange ich lebe, werde ich auf dich verlassen. O Vater, auf dich vertraue ich. Solange ich lebe, uma salva de palmas para a nossa igreja de Alemanha. Liebe Vater, liebe Mutter, liebe Gemeinde, an alle Geliebte von diesem Ministerium. Heute ist ein besonderer Tag. Von 11. Geburtstag von Existenz von diesem Ministerium. In Deutschland, wir sind sehr froh, insbesondere Europa ist heute errettet, weil das Wort Gott ist schon
angelangt. Ich werde die ganze Dankbarkeit von unserer Vater, unserer Mutter, dass die an uns in weite Ferne gedacht und haben uns eine Gemeinde in Frankfurt eröffnet. Heute ist ein besonderer Tag, wo ich zu Vater gesagt habe, Vater, ich möchte diese Nachricht persönlich überbringen. Und das ist auch eine sehr gute Nachricht, in dem an alle verkünde, dass Deutschland ist offiziell registriert Ministerium Nations para Cristo. Beweise habe ich hier. Die Beweise habe ich hier. Das heißt, Vater, wenn nach Deutschland kommt, er kommt nach Hause. Das heißt, es gibt nicht mehr diesen Umweg. Er geht zur Botschaft, sagt, ich gehe zu meinen Kindern besuchen und er hat hier die Unterlage. Die Registernummer steht hier. Alles offiziell, Vater. Danke, Vater. Und in dem Zweiten, die Gemeinde Frankfurt hat sich bemüht, um diese Dankbarkeit teilzunehmen. Ein Vater und auch eine Ministerin. Die Gemeinde hat was angesammelt, um diese Konferenz zu unterstützen. Wir wissen, das Wort ist kostenlos, aber die Mittel, die kosten Geld. Und deswegen, wir haben unsere Liebe zusammen, um das zu zeigen, dass wir gehören hier. Amen. Querido Pai, querida Mãe, nós estamos aqui hoje para agradecer a esse dia maravilhoso. Hoje é um dia muito especial para nós. Querida Mãe, querido Pai, nós dizemos muito obrigado por vós ter aceito o chamado, a missão para Cristo. O vosso sim para Deus, se calhar no primeiro dia achavam que era só para vós só, mas hoje, pelo vosso sim, milhares de almas foram alcançadas para Cristo Jesus e mais milhares de almas serão alcançadas. Querido Pai, nós sabemos, às vezes temos errado, temos falhado, somos seres humanos, mas nós agradecemos ao Senhor o bom coração que o Pai tem, compreensível. Parece que tudo está tudo bem, mas só para continuar cumprir com o seu chamado. Querido Pai, nós temos acompanhado tantos ataques que o Pai tem recebido. Mas nós louvamos ao Senhor, porque sempre Ele te levanta, te capacita pelo poder do Teu Espírito para continuar a servir. Querido Pai, muitos aqui em África dizem é mais prefiro vir para a Europa, lá a vida é melhor. Mas nós, antes do Pai chegar até nós estávamos a viver uma péssima vida. Nada andava, nem parecia que estávamos na Europa, um país, a Alemanha, desenvolvido. Mas com a chegada do Pai e o ensinamento da verdadeira palavra de Deus, nós percebemos que a vida, a riqueza, não está na Europa, não está num país desenvolvido, mas sim está em Cristo Jesus. Assim como ontem, quando Jesus disse aos discípulos, vocês, o que estão a fazer aqui? Vão também, seguem as vossas vidas. E o Pedro percebeu que não. Ele disse, Senhor, se nós formos, aonde iremos encontrar a palavra de vida? E hoje nós temos vida porque o Pai Apóstolo e Mãe Genifa vieram nos ter a palavra de salvação. São 11º ano de sacrifício, de tanta guerra, de tanto choro, mas nós louvamos ao Espírito de Deus que sempre tem feito tudo como se fosse fácil. Agradecemos muito pela salvação. O vosso sim foi uma salvação para nós. Querida Mãe,
Tu és um grande exemplo para nós. Nós aprendemos por ti o que ser uma mulher, o que ser esposa. Esposa não é somente aquele que dá carinho, amor, mas sim aquele que sempre dá força ao seu esposo para se levantar e cumprir com a missão. Que Deus vos abençoe, que Deus vos proteja, que Deus continue a vos livrar de todo o mal. Assim como vocês têm tanto orgulho de tantos filhos vocês têm que salvaram lá fora, nós oramos dia e noite que o sangue de Jesus fale no príncipe e o Esther, para que amanhã vocês também possam se orgulhar vendo o príncipe Esther a evangelizar, a salvar almas. Em nome do Senhor Jesus. E para traduzir mais uma vez, nós temos aqui um documento que já diz que na Alemanha, oficialmente, tem a Igreja Ministerial Nações para Cristo. Aleluia! Amém! Celebre, igreja, celebre! Vida, com isso tudo nós aprendemos, um ser humano ou um espírito imundo pode paralisar os nossos sonhos, nossos planos, os nossos projetos, mas não os planos do Senhor. Amém. Bem forte para o Senhor Jesus. A nossa igreja na Alemanha, devidamente registrada e reconhecida, é alto para celebrarmos ao Senhor. Um Deus tão grande, nós servimos um Deus tão grande. A entrega formal, os anjos lá no céu, do expediente que oficializa a nossa igreja na Alemanha. O nosso missionário. Nós servimos a um Deus tão grande. Nós servimos. Alô? Pela permissão do Pai, tenho aqui o documento oficial do registro da nossa igreja, Ministério Nações para Cristo, na Alemanha. E então, pela permissão do Pai, faço a entrega do documento. A igreja na Alemanha é oficial, reconhecida com o governo. Amém. Celebre igreja. Celebre igreja. Nações para Cristo celebre! Nações para Cristo na celebração! Justamente quando completamos 11 anos e hoje estamos a ser brindados com esse documento de registro, é o ato para celebrar. Diga glória a Deus! Diga três vezes glória a Deus. Aleluia. Estamos a subir. Aleluia. Oh.
Diga glória a Deus. Há motivos para celebrar ou não? Há ou não há? Diga três vezes, há motivo, sim. Aleluia. Diga glória a Deus. A nossa igreja de Inglaterra, Reino Unido. Aleluia. Glória a Deus. Shalom, o meu pai, apostólio de nova geração. Foi um privilégio e a nossa mãe, rainha, que está ao lado do seu príncipe. Eu costumo ver essa plataforma. Foi apresentada essa plataforma através de uma minha amiga. Ela está em Portugal. Ela tinha me convidado para a gente começar a seguir o pastor Nor. Depois começamos a arranjar pessoas. Mas depois, ela, como eu morava em Cambridge, ela mora em Londres, e não conseguimos conectar. Era para vir conosco, mas ela diz que não lhe deram férias. Porque ela diz que queria vir aqui cada vez, porque eu sei que eu já vi o apóstolo em Portugal. Foi convidado, ela me convidou, foi ver o apóstolo lá em Portugal. E eu, a gente seguia no, na plataforma, que é YouTube. E eu fiquei encantada na sua graça, a sua palavra. E eu disse a essa minha amiga, esta mesmo é o apóstolo de nova geração. E eu não tenho palavras, foi um privilégio e honra para estiver aqui em Moçambique, que eu nunca conheci. Eu sei que éramos mesma colônia. Porque eu sou de Guiné-Bissau origem, mas foi Portugal quando era jovem. Depois, quando casei, tive meus filhos, mudei para Estados, mudei para o Reino Unido. Então, mas foi um privilégio. Eu não sei onde é que vou começar, mas o Senhor disse, eu e minha prima viemos juntas, o Senhor disse, onde é que estão duas pessoas? Ele faz terceira. Por isso, eu acredito, nem fomos duas que começamos a ir. Eu sei que o Senhor vai nos prevalecer. E eu tenho confiança. Eu não tenho palavras a dizer. O que é que nós trazemos ontem, presente para o apóstolo? Nós entregamos ontem, a gente não sabia. Porque eu pensei que, não sei, era ontem que eu devia entregar. E viemos aqui, entregamos no altar. Mas eu tenho aqui um símbolo nas minhas mãos para entregar. O nosso contacto também está lá. E para nos orientar como nós devemos fazer, porque a gente não sabe como começar realmente. E eu preciso de uma orientação. Muito obrigado. E não tenho mais palavra a dizer. Obrigado. Forte para os nossos irmãos do Reino Unido. O Evangelho do Reino alcançando as nações. Aleluia. Bem forte para eles. Diga glória a Deus. Queremos neste momento, a partir de Lisboa, melhor, a partir daqui, convidar o nosso missionário, a partir de Lisboa, para intervir neste momento. Aleluia. Shalom. Shalom a toda a congregação ministerial Nações para Cristo. Aqui é a Igreja de Portugal, as células da Pontinha do Barreiro. Endereçamos nossos parabéns pelos 11 anos de ministério. E dizemos bem-aja à Igreja Ministerial Nações para Cristo, e a graça do Senhor seja sempre sobre a vida do teu servo, o apóstolo Honor Gutami, e de toda a igreja, da mãe pastora, que nações do mundo continuam sendo alcançadas para Cristo. Demonstração da nossa gratidão ao ungido de Deus, ao apóstolo Honor Gutami, e de toda a igreja, da mãe pastora, e a Deus, temos nossos irmãos na sede internacional da igreja, aos quais passamos a palavra, que possa entregar os presentes. A igreja pode proceder com a entrega de presentes. Amém.
Bem forte para o Senhor Jesus. Missionário Pierre, pode prosseguir. Senhor.